Olá pessoal, meu nome é Celso Santos, o nerd negro chegando mais uma vez no canal, trazendo para vocês aí assim um vídeo. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se no canal e não se esqueça de deixar o like aí para nos ajudar e o YouTube passar para mais pessoas, ok? Pessoal, hoje nós vamos aprender assim como fazer o acesso no aplicativo Caixa Tem, né? Muita gente tem tido dificuldades aí e hoje nós vamos tentar solucionar. Essa parte é para que você possa acessar de uma forma mais adequada. Tá? Chegou no aplicativo, você fez lá o seu cadastro, ele vai entrar nessa linha aqui. Assim, você coloca o seu PF e tudo mais, tal e aí ele vai te entrar nessa página aqui. Você clica ali, assim no caso, em primeiro acesso, tá ok. Aí ele vai te mandar diretamente lá para o WhatsApp. Chegando no WhatsApp, você vai clicar no link aqui, tá, para enviar. Os seus documentos, ele vai te enviar os documentos, ou vai te abrir aí uma outra página pra você enviar a documentação. Dessa maneira aí, assim, tal, você já separa os seus documentos e o, a caixa já vai abrir para você, assim, uma outra parte que é para você fazer uma forma assim, tudo pelo aplicativo do WhatsApp, tá ok? Clicou no link. Eles vão estar enviando para você. Vai vir a parte do documento. Nessa parte aqui pessoal. Você tem que fazer o seguinte. Você pode enviar pelo seu CPF. Ou, perdão. Sua, seu RG ou a sua CNH. Tá ok? Com esse link aí. Automaticamente abrindo isso. Ele vai te dar uma outra etapa. Você vai seguindo o passo ali assim. Tal, que é para você validar a sua documentação, né? Ele já vai te abrir aí assim a coisa para você poder enviar, no caso, é, esses documentos. Que como eu falei, é o CNH, pode ser a CNH ou o seu RG. Pela CNH é melhor, fica mais rápido. Então tá aí, você vai tirar uma foto aí, assim, no caso, do seu documento. Essa foto vai ser frente e verso, né? ele vai te abrir duas etapas aí. E Você já manda. E depois ele vai abrir uma outra parte para você, que é para você poder tirar uma selfie, né? Para ele comprovar de que é você mesmo tal. Que está ali, assim no caso, no seu documento. Após isso, ele já vai abrir para você aqui assim, uma coisa dizendo que o documento foi aceito, tá? E que vai ficar ali assim esperando. É, esse processo pode demorar até 24 horas, tá ok? Mas dentro desse tempo você acessa novamente o link da caixa lá assim e manda lá assim a palavra lá assim tal, para ver resultado. Coloca o nome com resultado, ele vai te dar aí assim o um link se está tudo ok. Bom pessoal, tá tudo ok, você vai poder ter acesso aí assim no caso do seu aplicativo e poder fazer os pagamentos aí assim. Ou mesmo comprar pelo QR Code. E o aplicativo já tem assim, uma série de vídeos ensinando você a fazer isso. ok? É, qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. Dê o um like para fortalecer o canal e nos ajudar. E assim tal. Meu nome é Celso Santos, o Nerd Negro. Fui.